Estás a ficar grandinho. Eu sou um rapazinho, embora pequenino, tenho muito tino, sou rouca. Tanta coisa para aprender, novidades para ver, é tão bom crescer, sou rouca. O meu mundo gira, está sempre a mudar, a mãe e o pai estão cá para ajudar. Que giro, olha bem para mim, às vezes já sou chifrinho, crescer é mesmo assim. Banda desenhada. Já chegou, papá? Já chegou? Deve ter chegado. Porquê é que não vais lá fora ver, Ruca? Está bem. Todos os sábados de manhã, o Ruca e o pai gostavam de ler o jornal juntos. O Ruca gostava de ver a banda desenhada e inventar as suas próprias histórias. Oh, não! Mamã! Papá! Ajudem-me! O que é que se passa, Ruca? Que confusão! Depressa, toca apanhar as folhas antes que voem todas. Apanhei uma! Muito bem, Ruca. Olha, está ali outra. Olha! A minha banda desenhada! Não riscas! Papá, olha o que o Riscas fez. Sabes que mais? Um bocadinho de fita cola e fica como novo. Vai para dentro com o papá a tratar disso, que eu e a Rosita apanhamos o resto do jornal. Está bem, eu vou buscar a fita cola. O Ruca ficou mais descansado ao saber que o jornal podia ser arranjado. Queria ser ele próprio a fazê-lo. Vês? Colas assim. Não custa nada, acaba tu. Está bem. Oh, está colado! Pronto. Tenta outra vez. Pronto para a nossa leitura de sábado? Sim. Não! Papá, olha o que ele fez! Agora não posso ver os desenhos! Vamos pendurar a folha na corda. Com uma roupa molhada? Está bem. Mais tarde, o Ruca e o pai foram ver se a folha já estava seca. Pronto, está seca como um bacalhau. Já posso ver os desenhos outra vez. Segura bem, temos visitas, olha. Não riscas, não te aproximes. São divertidos os desenhos, Ruca? Há um gato engraçado. Parecido com riscas? Ah, parece que está na hora de ele fazer a sesta. O Riscas também gosta de banda desenhada. O Ruca estava tão contente por ter a sua banda desenhada que já nem se zangava com o Riscas.